Boa noite com Jesus. Vamos fazer a leitura da Bíblia. Hebreus capítulo 4, verso 14. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Podeis vos assentar. Vamos orar. Grandioso Deus, Pai misericordioso, nós te agradecemos, Senhor, porque podemos nos assentar em lugares celestiais e ouvir do Senhor e falar com o Senhor. A tua palavra, Senhor, nos diz que vivemos dias trabalhosos, Senhor, dias difíceis, ó Pai, mas no meio de toda agitação, no meio de todo problema, há um lugar de refúgio onde podemos entrar e ouvir a doce voz do Senhor, ter companheirismo com o Senhor, ó Pai, sentir a brisa do Senhor inundando o nosso ser, ó Deus. Como nós te agradecemos, ó Deus, por este privilégio, ó Pai, de poder falar com o Senhor, e não somente falar com o Senhor, ó Deus, mas ter a certeza de que o Senhor é um Pai que responde às orações dos seus filhos, de que as suas mãos não estão encolhidas para que não possa ajudar os seus filhos, nem os seus ouvidos agravados para que não possas ouvir. Ó Pai bendito, aqui há pais, há mães, há filhos, ó Deus, crianças, clamando ao Senhor nesta hora. O mundo é mau, Senhor, o mundo tem oprimido os seus filhos, ó Pai, mas ó Deus bendito, o Senhor tem nos sustentado de pé até aqui. A graça do Senhor, a graça do Senhor, este favor imerecido, tem segurado nossas mãos até aqui, ó Pai, tem ajudado seus filhos, tem fortalecido seus filhos. Ó Deus bendito, pedimos, ó Pai, que o Senhor continue sustentando, continue animando, continue direcionando seus filhos, ó Pai, sendo a porção de cada um dos seus filhos. Tudo o que nós precisamos, ó Pai, é que o Senhor seja a nossa porção, que o Senhor seja a nossa porção, ó Pai. Nós não precisamos de muitas coisas, mas precisamos do Senhor, ó Deus. Toma o controle das nossas vidas, toma o controle das nossas ações, das nossas palavras, ó Deus, do nosso andar, do nosso olhar, ó Pai. No nome do Senhor Jesus Cristo, ó Pai, te agradecemos com o perdão dos nossos pecados. Quando os ímpios os foram.
Assim é para o crente a oração. Meus cuidados, tristezas e dores, Cristo a sabe por minha oração. Com Jesus Jesus teve completa vitória, porque sempre viveu em oração. Muitos santos chegaram na glória sob o manto quando a noite chegar e o mal me secar, quero estar em constante oração. Com Deus no jardim falaremos, se vivermos sempre em oração. Com Jesus a minha alma deseja amado Pai Celestial. Graças te damos porque o Senhor nos concede mais um dia de vida. E agora, ao findar deste dia, queremos te agradecer por tudo que o Senhor fez por nós, pelos livramentos, pelos milagres, pelo pão de cada dia que não faltou nas nossas mesas, por termos com que nos cobrir, por termos o que calçar, ó Pai, pelos milagres visíveis e até aqueles invisíveis, os quais não podemos ver. O Senhor nos livrou do acidente, nos livrou da morte prematura. O Senhor nos deu um dia tão abençoado, Pai. E agora, quando o sol vai se pondo, ó Deus,
Nós queremos estar em constante oração, queremos estar em constante companheirismo com o Senhor. Ó Pai, como Davi orou, ele rogou que o Senhor não retirasse dele o Espírito Santo, nós te rogamos isto também. Não nos lance fora de tua presença e não retires de nós o teu Espírito Santo. Ó Deus, não retire de sobre nós nem um segundo sequer a tua mão de misericórdia. Nesta hora, ó Pai, o Senhor conhece cada coração aqui presente. O Senhor conhece cada necessidade, cada súplica. E nós sabemos que o Senhor é mais do que capaz para resolver. O Senhor é mais do que suficiente para resolver cada problema. Ó Deus, como compensa estar com a vida entregue em Tuas mãos. Como compensa estar humilhado na Tua presença. Como compensa estar rendido ao Senhor. O teu profeta diz que se ele não fosse um cristão, ele estaria louco nestes últimos dias. Mas graças a Deus que nós somos um cristão. Graças a Deus, ó Pai, que como ouvimos ontem, nós não fomos enganados pelo diabo, mas temos em nossa mão a verdadeira mensagem de um verdadeiro profeta, ó Deus. E isto tem que nos deixar, isto tem que nos manter as pessoas mais felizes da terra. Como te agradecemos por aquele dia no Calvário. Como teu profeta diz, Senhor, a agonia era tão intensa a ponto de soar gotas de sangue, a ponto de soar sangue, e como estamos agradecidos, ó Deus, por aquele dia no Calvário, como estamos agradecidos por aquele sangue. Isto significa a minha vitória, isto significa a vitória do meu irmão, a vitória da minha irmã. Ó Deus, teu profeta diz que nós estávamos com o Senhor ali no Calvário, mas estávamos também quando o Senhor levantou dentre os mortos. Ó Deus, como estamos agradecidos por sabermos destas coisas. Como estamos agradecidos por sabermos que o Senhor escondeu estas coisas tão simples dos sábios e entendidos e revelou a estes pequeninos nos últimos dias. Ó Deus, nós entregamos as nossas vidas nas Tuas mãos. Que o Senhor nos dirija, que o Senhor cuida do restante da nossa semana, ó Pai. Nós entregamos tudo em Tuas mãos, cada vida, cada lar, cada irmão, cada irmã aqui presente, agradecidos ao Senhor. Louvamos-te, ó Deus, porque Tu és digno de toda honra e de toda glória. Em nome do Senhor Jesus Cristo, aquele que ressuscitou dentre os mortos. Amém, Senhor. Amém. Vindo sombras escuras nos caminhos, Deus, ó, não te desanimes, canta um hino a Deus, cada nuvem escura um arco-íris traz, quando em teu coração reinar perfeito.
cheio de amargor, mostra aflito aos aflitos, age em seu favor, e de tudo que sofres tu te esquecerás, fruirás gozo e calma se tiveres paz. Se teu coração estiver em paz, bem contente, alegre, sempre acharás. Se teu coração estiver em paz, verás que um arco-íris cada nuvem traz. Vem após longa noite, aurora matinal, fica o céu mais bonito após o temporal. A esperança não percas, tudo vencerás, fugirão as tristezas se tiver. Verás que um arco-íris cada nuvem traz. Senhor Deus, Pai Celestial, é com regozijo nos nossos corações que nos aproximamos de Ti, Senhor. Somos indignos, ó Pai, mas o Senhor nos fez dignos aquele dia no Calvário, ó Pai. Como somos agradecidos, ó Pai, pelo privilégio de estar nestes lugares, ó Pai. Poder nos assentar e alimentar as nossas almas da Tua palavra verdadeira, ó Pai. Como somos agradecidos por este privilégio, Senhor. Pelo Senhor ter nos escolhido antes mesmo da fundação do mundo e ter nos predestinado para estarmos assentados nestes lugares, ó Pai. Obrigado, Senhor, por todas as bênçãos que o Senhor tem derramado sobre nós, ó Pai. Curas e maravilhas que o Senhor tem feito no nosso meio. Como estamos com os nossos corações cheios, ó Pai, cheios de gratidão pelas bênçãos que o Senhor tem feito por nós, ó Pai. Ó Deus eterno, somos gratos, ó Pai, por aquele dia no Calvário em que o Senhor levantou um estandarte a nosso favor. Levantou ali naquela cruz, ó Pai, um estandarte que nós ali nós vencemos. O Senhor venceu ali por nós, ó Pai. E nós podemos hoje olhar para aquele dia no Calvário, e nós podemos apontar aquele sangue e dizer: Satanás, você foi vencido ali naquele dia, você não tem poder sobre nenhum dos filhos de Deus. Aquele dia no Calvário, o Senhor venceu as doenças, venceu as enfermidades, venceu os espíritos maus. Ali tem um estandarte, foi levantado a nosso favor. E hoje nós estamos vencendo, vencendo a cada dia. Nós somos vencedores, porque o Senhor venceu por nós ali na cruz. E hoje nós vencemos com a arma que nós temos a palavra do Senhor, fé na Tua palavra, e o Senhor é o único, o Deus vivo, forte e poderoso, que ressuscitou dos mortos, ó Pai. Como somos agradecidos por aquele sangue, sangue poderoso, sangue que nunca perde o seu poder, mas o sangue ele
cada dia que passa, o seu poder é o mesmo para nós, para cada filho de Deus que tem uma necessidade. Sangue purificador, sangue que desintegra o pecado, sangue que pode levantar cada pecador que existe no mundo. O Senhor derramou o sangue precioso em favor de cada um de nós. O Senhor pagou o preço aquele dia por cada alma. Ó Deus, e como somos gratos por isto. E aqui estamos nós, ó Pai, necessitados do Senhor a cada segundo das nossas vidas, a cada momento das nossas vidas, nós estamos necessitando do Senhor. E o Senhor tem nos mantido forte, o Senhor tem nos fortalecido, o Senhor tem mandado da Tua palavra para nós fortalecer o nosso espírito, as nossas almas, Senhor. Como somos agradecidos, ó Pai, corações gratos diante da Tua presença, ó Deus. E o Senhor, a cada dia, o Senhor faz um milagre por nós. Não há dia sem milagre para o eleito, para o cristão. A cada dia nós podemos ver o milagre do Senhor acontecendo nas nossas vidas, ó Pai. Muito obrigado, Senhor. Que o Senhor possa acampar o Seu anjo ao redor de cada um dos Teus filhos, guardando a vida de cada um, ó Pai, livrando de todas as astutas ciladas do inimigo. O diabo tem tentado colocar armadilhas na vida de cada um, no caminho de cada cristão, mas o Senhor tem nos dado, ó Pai, tem nos dado esta palavra que mostra cada armadilha do diabo para nós. O Senhor tem nos dado a revelação, e esta revelação é o tesouro que está nos nossos corações. Como somos gratos, ó Pai, pela revelação que o Senhor nos deu. Ó Deus, o Senhor pode mudar o quadro, o Senhor muda o quadro, ó Pai, e o Senhor muda quadro de lares que estão precisando nesta hora. O Senhor muda o quadro, tira a enfermidade e a saúde chega nesta hora. Nos hospitais o Senhor pode mudar o quadro, ó Pai. Pessoas que estão em uma cama nesta hora, em um leito de hospital, mas o Senhor pode mudar o quadro. Aquele sangue derramado no Calvário é suficiente para curar cada enfermo, ó Pai. Como somos agradecidos, ó Pai. Te pedimos que o Senhor nunca retire de nós o Teu Espírito Santo. Encha-nos com o Teu Espírito, ó Pai, e com a vida eterna. Muito obrigado, Senhor. Nos encha da Tua paz e do Teu amor fraternal. É o que te pedimos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Subam, Mestre, eis meu querer.
graças a Deus. Aleluia. Ó Deus, Pai Celestial, muito obrigado, Senhor, porque temos ouvido a Tua palavra. Como disse Paulo, não estejais inquietos por coisa alguma, antes as vossas petições em tudo sejam apresentadas diante de Deus, através da oração e súplicas a um Deus poderoso, Pai Celestial. Nós estamos falando contigo, suplicando nesta noite que o Senhor nos ajude, que o Senhor nos encoraja, que toda dúvida seja repreendida, toda raiz de amargura, todo mal nesta hora, toda enfermidade. Ó Deus poderoso, nós estamos orando nesta noite, o teu povo está te suplicando, ouça a nossa oração, ouve o nosso clamor, ó Deus, porque tu és um Deus vitorioso, um Deus que tem vencido guerras e guerras através das gerações, é um Deus de vitória, é um Deus de ajuda, é um Deus de coragem. Ó Pai Celestial, que todo medo seja dissipado nesta hora, toda fraqueza seja substituído pela força no Espírito, força na nossa alma, força para continuarmos, ó Pai. Nós te pedimos isso como herdeiros, ó Pai, como herdeiros desta terra, como herdeiros do ouro, como herdeiros da prata. Ó Deus, que o Senhor possa derramar sobre cada um de nós esta segurança, esta certeza, esta coragem, o perdão, ó Deus, dos nossos pecados, em nome do Senhor Jesus. Jesus ao lado e por ele auxiliado, se por ele for mandado, vamos orar. Se você quer vir ao altar, sentado aí ou de joelho, onde você estiver, é a sua vez de orar. Seguirei ao meu bom mestre.
Aleluia, este é o momento, o culto é seu agora, é você que vai fazer o seu culto. Erga sua voz, Ele ama ouvir a sua voz agora. Fale com Deus nesses minutos, é uma oportunidade para você falar com Ele. Aleluia, aleluia, Ele gosta de ouvir, Ele gosta de te ouvir. Ele ama te ouvir, Ele ama te ajudar. Fale com Ele nesta hora. Aleluia, graça, graça, agradeça a Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. Agradeça a Ele nesta hora. Graças a Deus, aleluia. Fale com Ele, derrame sua lágrima, suas lágrimas. Este é o momento para você derramar todo o seu ser neste altar e falar com Deus nesta hora. Aleluia, aleluia. Deixa fluir de dentro de você a sua oração agora. Deixa o seu coração falar nesta hora. Graça, graça, graça. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Abra sua boca, deixa fluir as palavras nesta hora, palavras de gratidão, palavras de agradecimento, o pedido que você tem a fazer nesta hora. Aleluia, aleluia. Graça, graça, graça. Este é o lugar que você pode falar com Ele. É o lugar para você deixar a sua alma derramar na presença de Deus agora. Ele está ouvindo, Ele está te ajudando nesta hora. Ele está aqui nesta hora para ouvir, para te ajudar. Aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, sinta a presença de Deus ao seu lado nesta hora, sinta esta brisa suave nesta hora, te ajudando, te abençoando, te acalentando nesta hora. Aleluia, aleluia, agradeça a Deus nesta hora. Graças a Deus, graças a Deus, aleluia, aleluia, aleluia. É bom falar com Deus, é bom falar com Deus, é bom derramar a sua alma na presença de Deus agora, aleluia. Este é o lugar. É o lugar que você pode falar com Ele. É o lugar para você conversar com Ele agora. É o lugar que você tem. É esses minutos que você tem.
para compartilhar com Ele nesta hora a sua vida, os seus problemas, os seus pedidos, as suas necessidades. Aleluia, os seus ouvidos não estão agravados para que não possa ouvir, nem as suas mãos encolhidas, elas estão estendidas a você nesta hora. Aleluia, aleluia, creia na sua oração agora, creia na sua oração. Aleluia, creia de coração agora na sua oração, porque Ele responde o seu clamor, Ele responde a sua petição. Aleluia, aleluia, aleluia. Agradeça a Ele, diga graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. Entre nesta presença bendita nesta hora. Não se importe com nada mais ao seu lado agora. Aleluia. Não se envergonhe agora de pedir, de clamar, de buscar a presença de Deus. Aleluia. Graças a Deus. Aleluia. Aleluia. Erga sua voz, clame, clame a Ele, chore na presença de Deus agora. Aleluia. Ele atende, Ele vê cada uma de suas lágrimas. Aleluia. Graça, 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 graça. É um privilégio que nós temos de agradecer, de falar com Ele, de buscar a presença dEle. Aleluia, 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 aleluia. Se você tem vontade agora de gritar, grite. Se você tem vontade de agradecer, agradeça da sua maneira agora. Se você quer chorar na presença de Deus, chore na presença de Deus nesta hora. Aleluia. Se você quer cantar hinos espirituais, este é o momento de fazer isto. Você pode fazê-lo agora. Aleluia, aleluia. Apenas agradeça a Deus, apenas fale com Ele nesta hora. Aleluia, aleluia, aleluia. Ore, continue buscando, continue clamando. E enquanto nós oramos, vamos lembrar destes nomes também: Luciene Tabanês, Vicente Moreira de Melo Júnior, João Lopes da Silva, Iraci Nunes está na UTI, Mary Dias Ferreira, José Iranildo Bezerra e família, Rúbia Cristina de Castro, João Pedro Garcia Vitorino, Ana Isabel Martins Garcia Vitorino, Roseli Batista Miguel, Rosimar Batista Miguel, Tainara Fernanda, Davi Diogo Ferreira, Rose Ferreira, Jeová Paula Ferreira, Manuel Félix Neto, Salvador José Ferreira, Eliane Campos, Aldicilene Aparecida Ferreira, Maurício Munix, Daniel Vieira Costa, Silvio Vieira da Costa, Emiliane Diniz, Kleber Nunes, Maria Orivalda Pinheiro dos Santos, Walter Rodrigues Pimentel por cirurgia, Nadir Maria Alves Cardoso, Francisca Maria da Silveira, Leônidas Pereira da Silva, Cícero Divino da Silva e família, Poliana Vasconcelos Rodrigues e família, José Antônio Martins, Maria Umbelina Lucas, Lilian Meire Magalhães, João Balbiano, Romualdo Inácio da Silva, Sebastião Celestino da Silva, Martildes Brito da Silva,
Lídia Rezende Valadão, Ana Lídia Gertrudes Ferreira e família, o Biratã Paulo de Oliveira, o Everton Dias Alexandrino, Gabriel Vitor Moreira de Melo, Natalino Alves, Luzia Hilário, Cláudio Henrique Hilário, Marcos Antônio Silva de Castro, Edson Borges e família, Maria Rita, Cláudio Vieira Volino, por viagem Sebastião Oliveira Basílio e esposa, Valéria Silva Batista, por emprego Adriana da Silva Leão, Walter Rodrigues Pimentel. Aleluia, aleluia, aleluia. Graça, graça. Diga graças a Deus. Graças a Deus. Aleluia. Graça, graça, graça. Bendito é o nome do Senhor. Aleluia, aleluia. Graça, graça, graça. Aleluia, aleluia. Não se envergonhe de louvar a Ele agora. Erga a sua voz da sua maneira agora e louve a Ele. Ele merece o seu louvor, Ele merece a sua adoração. Aleluia, aleluia. Graça, graça, graça. Graça, graça, graça. Fique de pé agora, vamos nos colocar de pé e cantar, cantar com vida, adorando a Deus. Faz-me sentir mais uma vez a graça e dá-me graça, te agradecemos, Senhor, porque o Senhor
é a força da nossa vida. O Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre do mal desta noite e nos guarde para a hora da sua aparição. No nome de Jesus Cristo. Amém, Jesus. Amém. Graças a Deus. Assentai-vos. Ebenezer, até aqui o Senhor nos ajudou. Nós temos dois comunicados aqui. O irmão Daniel Nascimento de Souza comunica à igreja e ao pastor que estará ausente dos cultos semanais por motivo de estudo. E também o irmão Michael Douglas Ciro Caetano comunica à igreja e ao pastor que estará ausente dos cultos por uns 15 dias por motivo de trabalho. O Senhor Jesus vos abençoe. Meus irmãos, se o Senhor permitir, nós estaremos aqui na próxima quarta-feira com mais um culto de pregação da palavra, de oração pelos necessitados. Cumprimente o seu irmão no nome de Jesus Cristo. Deus vos abençoe.